AliExpress. Vai botar ônibus elétrico aqui. Vai nada, rapaz. Ônibus elétrico. Nem São Paulo não tem, rapaz. Vai ter aqui. Aqui é bota, rapaz. Bota nada, rapaz. É que aquilo é quando o cara defende um partido. Porque aquele partido diz que faz, porque eu acredito. Bota nada, rapaz. É mais fácil ele botar, sabe o quê? Filme do He-Man, de graça aí. Não, ele é fã do He-Man. É a cena, não é a She-Ra, rapaz. She-Ra. A cena é outra. A cena é Amazonas, é.
Não, a senha não é de desenho, cara. Não é de desenho, não, mas tem que ver onde chega. De desenho animado. Chega, tem certa grita. Olha aí, rapaz. Essa é a Amazonas. É legal, a senha é bom. Você é um cara novo, rapaz. Presta atenção, rapaz. Tu não presta atenção. Fazendo aqui uma atenção ali. Ali, ali o... Corajoso. Não, é o inqueimável. Olha aí, queimável. Deixa aí, queimável. Vamos lá pra aí. Deixa aí, vamos errar. Deixa o inqueimável aí. Tá vindo, tá? Thank you.
faz 6 vigias. É casa da produção. Rapaz, só passado na manteiga, ó. Olha aqui. Ô, rapaz, fala não. É bom demais, rapaz. Isso, cidadão. Passa uma coisa dessa, não.